segura. Larga no goleiro. O goleiro vai bater. Bancou. Boa defesa. Bateu, sobrou, bateu. Gol! Bateu, abre o placar. E já começa o jogo vai começar a pegar fogo. Som das... Pombinho. Vinho pisa. Tenta largar no Jonathan, a bola salva pro... Que golaço! Vitinho! Ele sempre pelaquela ala. Ele sobe muito bem. Domina a bola sobra pra ele e ele tira do goleiro. Que bola! Aí o William bateu, foi descansar um pouco, saiu camisa 17 para entrar do Thiago, camisa 4. Vitinho muito bem na marcação. Vitinho, pra quem não sabe, tem um irmão gêmeo. Eu acho que no intervalo eles trocam pra não ficar muito cansado. Vem com a bola. Largou do outro lado, Vitinho novamente pra dominar. Banca e vira o placar! Oso. Largou no Marcos pisa. Tenta largar pro Davi. Agora um contra-ataque do Som das Águas. Moura tenta infiltrar, não consegue. Marcos na recuperação, bola com torrada na frente, Moura. Vitinho recupera a bola, vai sair com ela, cara, o goleiro se driblou, o goleiro foi bater. Largou no Davi, bateu. Gol! Que recuperada! Espaço, Church do Parque Maria recupera a bola. Ele não foi fome, ele faz gol, mas ele também dá assistência. Vamos embora, Thiago. E aqui embaixo tem o Dudu sobrando. Boa tirada do Bruno. Ele perdeu mais umas telhas desse telhado. Gol! Golaço! Boa reagida, 3-2. Vamos, Som das Águas, vamos que ainda dá. Para de ser clubista, só porque é a igreja que tu vai. Pra saída agora do Dudu, entrou o camisa 12. Segura ela, Soteldo segurou, torrada. Que gol! Que gol! Torrada marca o seu primeiro gol no campeonato, jogando muito bem. Wesley! Que isso, meu craque? E agora? E quem não faz leva, hein? E quem não faz leva! Gol! Da virada da Som das Águas! Vitinho, a bola não foi, Bird, qual é a recuperação?